Bom dia, pessoal, tudo bem? Meu nome é Wagner Dorin, terapeuta multidimensional, orientador espiritual e médium. Pessoal, não estou entrando às 7 horas, porque hoje, gente, eu perdi a hora, fui dar comida para os meus animaizinhos, porque eu saio de casa, estou a 1 quilômetro do meu trabalho, mas eu tenho que ir lá, lógico, né? Vou todo de máscara, com os óculos. Me prevenindo, né? Prevenir é sempre bom, né? E um pouco atrasado, mas nunca atrasado para passar uma mensagem para vocês. Hoje, com um decreto maravilhoso, um decreto de quebra de contratos que não vibram na luz. E pedindo a todos vocês uma energia de muita paz, de muito amor. Vamos agradecendo a Deus nesse momento, com uma oração que Deus nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, Senhor. Perdoai as vossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis, Senhor, caímos em tentação, mas livrai do mal. Porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Bom, quem sabe agora, com todas essas pessoas dentro de casa, né, a gente consiga, antes dos alimentos, antes do café da manhã, começar um dia com oração, um dia com muita paz, um dia com muita alegria. Aqui em casa, eu e a Karen, cada dia a gente está fazendo uma coisa, porque a gente quase não para em casa, então teve que. Mudar algumas coisas, né? Mudar especialmente a nossa rotina. A gente continua atendendo aqui, continuamos atendendo online, continuamos atendendo com muita paz, com muita luz. Inclusive hoje testando essa nova câmera, tá tudo bem aí, o som tá bom, tá tudo tranquilo. Pessoal aqui, eu tô vendo que ninguém tá interagindo aqui, tá me respondendo, não sei como que tá aqui, mas acho que tá tudo bem aí, né, pessoal? Vou falar um oi para vocês aqui. Oi. Eu vou compartilhar também. Compartilhar aqui, né? Porque é sempre bom a gente poder compartilhar, acreditar que a vida pode ser melhor. Vamos lá, gente. Vamos começar logo, porque não é pequeno. Tem que colocar o óculos. Tô sem barba também, mas eu tô muito feliz assim, né? Eu estou fazendo a minha parte. Vamos lá, gente. Junto comigo. Vibrações boas. Vou dar um minutinho para vocês pegar um copo com água aí, tá? E vocês pensarem nas pessoas que estão necessitando agora de quebra de contratos que não vibram na luz. Tá bom? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos iniciar. Eu sou um ser sagrado, assistido pelo meu eu superior, revestido pelo poder do Espírito Santo Shekinah, o amor da Divina Mãe, sobre a proteção de Micael, Metatron, pela autoridade e maestria divina em mim, em eu e um ser conhecido nesta vida, fala em seu nome e conhecido também por outros nomes em todas as línguas conhecidas ou desconhecidas que forem dadas a todos vocês por batismo, identificação ou que seja simplesmente o nome que você hoje conhece, né? A significação de apelidos estimados ou de zombaria, eu revogo, anulo e cancelo todo e qualquer contrato que eu tenha feito nesta vida ou vidas passadas, paralelas, simultâneas, com seres negativos, estando consciente ou inconsciente. Tenho por testemunhas o meu anjo guardião e o mestre elemental do meu corpo, que cuidam de mim desde a criação, do meu novo átomo permanente, os meus mestres de luz que me assistem no roster
das angélicas e angelicais, as hierarquias e fraternidade de luz e as polícias interdimensionais e confederação intergalácticas que trabalham na vida do amor divino e da paz universal. Eu revogo e anulo, cancelo, renuncio a qualquer contrato, acordo, alianças, votos, pactos de associação e de sociedades de alma que eu tenha feito sendo cúmplice ou objeto de manipulação e exploração, abuso ou todo e qualquer tipo de programações negativas, escravidão, sofrimentos, menos que valia um sacrifício, né? Lutas, sabotagens, boicotes, sujeiras, pobrezas, desmanzelos, vícios, torturas, culpa, sedução, prostituição, violência, agressão, corrupção, tráfico, roubo, assédio, etc., nesta dimensão ou em outra, ou entre os espaços interdimensional. Por autoridade divina, peço também para que sejam desacoplados, desintegrados, toda e qualquer dispositivo negativo que estejam acoplado a meu ser. Meus corpos ectoplasma, em meus campos eletromagnéticos ligado a esse contrato e que seja encaminhado à luz da fonte de tudo o que é e transformação e transformados em joias divinas. Está cancelado, cancelado, cancelado. Vamos lá, três vezes comigo, gente. Eu revogo e renuncio, eu revogo e renuncio, eu revogo e renuncio, eu revogo e renuncio a toda e qualquer contrato kármico que eu tenha feito de livre vontade ou imposto diante de situações de falta de amor próprio, falta de consciência, ilusão, perda, derrota, condições delicadas, ameaças, chantagem, subornos, etc. Pois entendo que essas situações não são divinas pelas maestrias do meu ser. Exijo, determino, em função do direito legítimo como filho do Criador, Deus Pai, a minha libertação. Eu sou o equilíbrio da luz, acolhendo minhas sombras, limpando as energias, vitalização e autopiedade, reconhecendo meus erros, pedindo perdão e perdoando diante dos raios violeta que queimam e transmutam. Diante dos raios violetas que queimam e transmutam. Diante dos raios violeta que queimam e transmutam. Tudo o que passou concede ao perdão. E do raio verde que cura, promove a verdade a todo e a tudo. Do raio rosa do amor interdimensional que nos liberta do raio dourado que cinge do meu chakra coronário. Com uma coroa de sabedoria, sacramentada pela luz do raio branco platina, que sela meu corpo físico e sutis, me cobrindo com um manto de luz, ao centro que se reflete a chama sagrada do meu coração e a nobreza de todo o atributo divino, que a partir de agora permito que seja resplandeça em meu ser. Com grande alegria, paz, declaro ao universo: eu sou livre, eu sou livre, eu sou livre, eu sou amor, eu sou amor, eu sou amor. Hoje, guiado pelo meu eu superior, crítico, em meu despertar da consciência, vejo, compreendo que primordialmente nasci da energia do amor divino. Me sinto integrado ao todo. E entendo que sou mais do que parte de um projeto de luz, mas também membro atuante. Enfim, concluo todos esses contratos, estão finalizados, e pedi perdão às vidas envolvidas e ao Criador pelas vezes que fui cúmplice e perdoar aqueles que me fizeram firmar esse contrato,
para tirar proveito de mim, evitando que a roda do kármica e a roda kármica e a roda do karma continue girando por alguma mágoa resistente ou ódio do meu ser. Em relação a eles, determino que todos esses irmãos estão perdoados. Saúdo a todas as hierarquias divinas com a gratidão e amor por esse contrato, contratos dados por cancelados, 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 finalizados, encaminhado à luz, à fonte criadora de tudo que vê, de tudo que é, que nos concede a libertação para escolher a felicidade, o amor, a paz e a sabedoria divina. Kodosh, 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 Adonai, Sebaiol. Kodosh, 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 Adonai, Sebaiol. Kodosh, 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 Adonai, Sebaiol. Esse decreto, gente, é da Yasmin, e ele também foi escrito por uma apresentadora da TV Galáctica, tá? Uma energia maravilhosa, tá? Que o apelido dela é Yasmin. Peço muita luz a todos vocês e agradeço nesse momento a vocês que estão aí, que determinaram, quebraram todos os seus contratos kármicos, de karmas, de energias que não vibram na luz, que sejam essas coisas que estão fazendo a gente ficar dentro de casa, que sejam quebrados nesse momento, que a hierarquia da luz entre dentro da sua casa e abençoe cada vez mais a todos vocês. Eu agradeço. E com muita simplicidade de poder estar dentro da casa de vocês. Agradeço por vocês me aceitar assim como sou, abençoando e levando o meu amor e meu abraço a cada um de vocês espiritualmente. Nesse momento, peço a Deus que me dê duas rosas brancas de muita paz. Uma rosa branca eu entrego a vocês que estão me assistindo. Que essa rosa branca, ela se multiplique dentro da sua casa, dentro da sua empresa, dentro do trabalho, dentro dos hospitais. E a outra eu guardo para mim, para minha família também, para se multiplicar aqui dentro. E entrego também a minha rosa às pessoas que não estão mais aqui desse lado, estão do outro lado. Entrego aos meus mentores espirituais, meus guardiões. Entrego a todos aqueles que amo. Eu bato palma a todos vocês que estão nos hospitais, a todos a segurança, a todos vocês que estão trabalhando aí nos mercados, nos restaurantes, servindo marmitex, ajudando, dirigindo ônibus. Bom, todas as profissões que estão trabalhando, palmas, palmas. Encerrando, também fazendo uma oração para vocês todos que estão trabalhando de proteção. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de vossa santa morte. Amém. Hoje, pessoal, eu vou estar às 2 da tarde, às duas, às, ah, desculpa, às 15 horas, agora que deu um branco na hora que eu fiz a oração, e a gente vai estar com a Juju Umé Ishihara, né? E vamos estar com um tema: superando desafios em tempo de crise. Nós vamos estar com esse tema, eu e ela, às 15 horas. E logo depois, vocês vão estar com a caçadora de ovnis, Vilma Mazzoni, às 16 horas. Tá bom? Tchau, pessoal. Muita luz. Deus abençoe. Gratidão por poder estar dentro da casa de vocês.